988-27-28-81. Você pode ligar também, participar aqui na tarde de hoje conosco, trazendo a sua contribuição, né, na nossa programação, né? E você pode estar aí nos ajudando também aí, né, na nossa pauta. Mas, de antemão, vamos trazer aqui mais uma vez a participação do professor Zé Carlos. Nós tivemos aí, inicialmente, ele complementando aqui a participação do deputado Robson Meira, mas agora falando aí em nome da PLB, essa data importante aí que estaremos comemorando, e, né, a participação, né, da PLB na tarde de hoje conosco, voltando aí, né, trazer esse momento, né, principalmente de reflexão voltada para essa data em comemoração aos profissionais aqui que atuam na educação do nosso município. Pois é, Zé Carlos, um prazer estar aqui mais uma vez, né, nesta data tão significativa para todos nós, né, que atuamos na área da educação, neste 15 de outubro, né, que no Brasil se comemora o Dia do Professor. E é uma responsabilidade nossa, enquanto representação sindical, né, fazer essa homenagem e, representando todos eles, né, todos eles, de forma a reconhecer a importância de todos os profissionais da educação no contexto da sociedade, né? Uma sociedade, ela se organiza por diversas formas. E a educação, ela, independente da forma como ela se organiza, ela tem papel primordial para a formação das pessoas, né? Formar cidadãos e cidadãs capazes de atuar nessa rede social, nas interações sociais, da melhor forma possível. Infelizmente, ainda vivemos cenários de desigualdades, onde nem todos conseguem ter acesso a uma educação de qualidade. Mas o papel nosso, enquanto profissionais, é buscar mitigar, né, essas diferenças, essas desigualdades, e levar um ensino de qualidade para os nossos estudantes, para todas as pessoas que dependem, né, que precisam dessa formação. E assim eu resumo da seguinte forma: o professor é aquele que, de uma forma ou de outra, ele está atuando em todas as profissões, né? Ele tem um papel importante na formação de todas as pessoas. E quando a gente fala em professor, a gente cita a palavra professor, a gente não pode se limitar apenas aos professores da educação básica. Existem professores de outros segmentos, do ensino técnico, do ensino superior, né, dos cursinhos, os professores que trabalham em outras áreas, e é importante perceber e valorizar esse papel tão importante. Então, dessa forma, eu saúdo, né, em nome da PLB Sindicato de São Felipe, representando aqui essa entidade tão importante, uma das maiores do país, né, em termos de filiados. Então, a PLB Sindicato, ela saúda todos os professores da rede municipal de ensino, todos os professores da rede estadual de ensino de São Felipe, todos os professores da rede privada do município de São Felipe, todos os professores que atuam, né, em outras áreas de cursos técnicos, cursinhos, todos os professores e professoras aposentados deste município, sejam eles da rede privada, pública, da rede pública estadual e municipal. Então, o nosso cumprimento, a nossa homenagem, o nosso muito obrigado a todos e todas vocês que sempre contribuíram, e aqui eu falo em nome dos aposentados, nesse momento, para a educação do nosso município e, de um modo geral, a educação do país. Para todos aqueles que não fazem parte do sistema de São Felipe, mas que, de uma certa forma, atuam em outros espaços. E aos nossos professores que estão na ativa, o nosso muito obrigado pelo trabalho, pelo compromisso, né? Mesmo diante de um momento tão, tão complicado pelo qual passamos, né, da desvalorização da categoria, né, das dificuldades todas que encontramos, principalmente neste momento de pandemia, onde o cenário social, ele passou por mudanças significativas, né, ganhando uma trajetória assim inimagináveis. Antes de 2020, a gente jamais imaginaríamos, viver uma situação dessa. E a educação foi frontalmente afetada pela forma de trabalho, né, pela nossa realidade de trabalho. E isso, com certeza, prejudicou bastante
uma educação de melhor qualidade para os nossos estudantes. E também nessa esteira aí, os estudantes também sofreram muito, né? Pela dificuldade de acesso, e são os mais prejudicados neste processo. E a gente está aqui reconhecendo que foi um momento peculiar, está sendo um momento ainda difícil, mas os professores não deixaram de dar sua contribuição, de exercer o seu exercício enquanto profissional dentro das condições que eram possíveis, né? E eu já relatei isso aqui em outro momento, que nós não tivemos assim, um aparato necessário para desenvolver um trabalho de uma qualidade melhor, né? Porque você precisa de recursos, precisa de equipamento, de todo um aparato tecnológico, e de igual sorte também os estudantes precisam ter acesso para que o ensino flua da melhor qualidade possível. Mas infelizmente não tivemos essa, né, essa dinâmica por diversos fatores. Acho que os sistemas não estavam preparados, né, e não houve uma coordenação nacional para a questão da educação, assim como falhou em outros setores. Mas estamos aqui assim, para parabenizar e dizer que o 15 de outubro ele representa muito para todos nós, que nos dedicamos, né, a não só estar ali por um trabalho, mas estar exercendo uma profissão de grande importância para a sociedade. E nesse contexto eu gosto de sempre dizer, eu gosto de falar assim, não, a gente não trabalha só por amor, né, porque a gente trabalha por necessidade do trabalho. Se não estivéssemos na sala de aula, estaríamos, né, buscando outros setores. Então, é o meio de sobrevivência o nosso trabalho. Então, a gente não pode usar aquele discurso que o professor trabalha só por amor, porque na hora que vai ao mercado, você não paga só por amor, né? Você precisa ter o dinheiro no bolso. Daí, a valorização também perpassa pela questão do reconhecimento, do financeiro, né? E também a valorização que perpassa pela questão do respeito, do reconhecimento. Então, tudo isso aí tem que ser um conjunto, né? Para que a gente tenha esse reconhecimento na sociedade. Claro que a gente tem encontrado aqui, São Felipe, nesse sentido, a sociedade tem sido assim, bastante acolhedora. Claro que um caso ou outro a gente sempre encontra alguns desafios, né? Mas a gente tem uma sociedade bastante compreensiva nesse sentido, e a gente agradece aos pais, aos alunos, a todas as pessoas que, de certa forma, contribuem, porque não adianta o professor só estar na sala de aula, precisa ter uma rede, né? E nesse dia 15 de outubro é pensar no professor como gente que tem que gostar de gente, né? Não é só ter amor pela profissão, tem que gostar de gente, né? Compreendendo que ali é uma profissão assim como outra qualquer, no sentido né? De você ter a questão da onerosidade, que é, ou seja, você presta um serviço e recebe por isso, né? É um trabalho, assim como outro, então tem que ser digno da mesma forma. Mas, assim, ele tem uma especificidade maior, que é preparar os filhos e as filhas das pessoas, né? No sentido da formação escolar, do conhecimento. Claro que esse conhecimento não se esgota na escola e nem se inicia na escola, ele se inicia na família, mas a escola complementa. E o professor está ali para fazer esse papel, essa ponte importante no ensino, que visa preparar pessoas capazes para interagir na sociedade, como eu já havia falado anteriormente. Vamos aqui trazer algumas participações. O pessoal está aqui já pelo chat aqui, né? Graças a Deus, muita gente participando através do chat, né? Creonice Silva, né? Boa tarde. Parabéns aí para todos nós, professores. Temos aqui, né, Celino Nascimento, boa tarde. Rita Gomes também, boa tarde. Quem foi mais aqui, né? Ivanilda Gomes. Ivanilda Gomes aí, né? Uma boa tarde. Temos aqui participações. Vamos aqui no telefone também, lembrando a participação do público também aqui interagindo conosco. Alô, boa tarde. Boa tarde, Odacê. A voz é Evandro. Professor Evandro, como é que está? Tudo tranquilo, graças a Deus. Pronto. E a festividade, está comemorando a festa aí hoje já? Ou só a mais festividade tarde? Dentro de casa mesmo, dando um relaxamento na mente. Ah, tá vendo aí o negócio dele? Tem que trabalhar o lado mental também, né, professor? Teve festa ontem, que eu sei disso lá no estadual, no Colégio São Felipe. Ah, tá vendo aí que o negócio foi tudo escondido aí? Tá vendo, não sabendo de nada? Não foi... Foi nada escondido não, que na verdade não se pode também estar espalhando, porque nós estamos vivendo um momento de pandemia, né? Foi um almoço, na verdade, né? Tá bom. Foi um almoço muito bom. Pena que eu não pude participar. Zé Carlos não estava não, faltou muitos professores também. O pessoal tá, né? Em outras correrias também, né?
Mas aí, vamos com aí com a participação do professor aí, né? Falando também aqui conosco, trazendo sua mensagem, falando um pouquinho também sobre essa data. Uhum. Fiz aqui uma mensagem, tem uma mensagem, né? Ela não é muito pequenininha, não, mas é muito significativa para nós. Ser professor é muito mais que exercer uma profissão, dar aulas, aplicar e corrigir provas. Ser professor é uma profissão que exige muito esforço, preparo, conhecimento, pesquisas, tempo, paciência e dedicação. Mais ainda, que requer o compromisso e o comprometimento de cada um de nós. Mas quando ser professor, isso não é nada. O profissional da educação sabe que seu objetivo maior é ensinar, compreender, que o caminho para isso é mais complexo. Não exige apenas seu desenvolvimento cognitivo, mas sim as suas habilidades socioemocionais que possibilitarão uma atenção mais efetiva e próxima. Conduzir a caminhar. Ser professor é compartilhar conhecimento, preparar informação, fazer o outro crescer, mostrar os caminhos a serem percorridos, direcionar, dar as mãos, e para isso tudo é necessário criar vínculos, se aproximar e compreender o outro, o que exige amor. Todo professor sabe que é fundamental conduzir seus alunos, mas acima de tudo, respeitar o tempo de cada um, compreendendo que o desenvolvimento humano é constante e contínuo, e cada um tem o seu ritmo. Saber enfrentar os seus obstáculos dos outros, ajudando-nos no que for possível, e superar suas perdas e frustrações. Doar-se seu esperar o retorno, pois reconhecer que proteger a emoção é essencial para nutrir as relações saudáveis. Teu olhar no outro. Não importa se é um professor da educação infantil, da rede privada, do fundamental ou do ensino médio. Qualquer um deles sabe que é preciso conhecer e reconhecer o contexto de cada aluno, suas necessidades, o seu repertório de vida. Sabe que é preciso se despir das suas crenças e se liberar de qualquer choque, seja cultural, geracional ou social, para conseguir compreender o progresso da aprendizagem e assim compartilhar seus conhecimentos. Despir-se de suas crenças também envolver lidar de forma natural com as dificuldades dos alunos, sabendo que é essencial despertar a curiosidade, permitir que se duvidem, que critiquem, que questionem, para que se tornem sujeitos anônimos. Plantar sua semente. O professor tem medo de errar, sim, mas esse medo nunca o paralisa. Ele faz e faz assim superando cada obstáculo, que não são poucos. E encarando os riscos, pois há risco maior do que não cumprir a sua missão. Ele planta a semente e cultiva seu crescimento a cada dia e nutre cada um, cada minuto, mesmo sem saber quais os frutos nos darão. Ser professor é manter-se, apesar das dificuldades, apaixonado pela sua profissão, pelo seu trabalho e orgulhoso de sua dedicação. A Escola da Inteligência compreende por ser um professor. Isso é mais, assim o agradece, por ser esse poeta da educação, por investir e acreditar no ser humano, por desejar fazer a diferença no palco da existência e por auxiliar na construção de um presente e um futuro mais saudável e próspero. Parabenizo a todos os professores da rede estadual, da rede municipal, da rede privada, todos os professores que colaboraram na minha formação, a minha mãe, que foi minha primeira professora, que me alfabetizou até a quarta série, hoje chamado quinto ano, a professor Silvio, professor Arnaldo, professora Benedita, professora Thelma, pessoas que contribuíram muito para o progresso deste município, para os professores da rede estadual de ensino, no qual eu faço parte hoje.
parabenizo também aí em nome do professor Zé Carlos, presidente da PLD daqui do município. E todos os professores, esses profissionais que muitas das vezes não são reconhecidos, mas nós estamos fazendo a nossa parte para construir jovens, adolescentes, futuros desse país. Muito obrigado. Muito bem, né? O homem trouxe aí, né? Escusa, né, que tio, chegou afinado aí o Evandro. Inclusive, a dona professora, né? A professora que foi a primeira professora, a dona Antônia Oliveira, está aqui ó, acompanhando e fez assim: Evandro no ar, que bom, viu? Tá vendo aí, Evandro? De hoje que você me pede, tá vendo? Tá vendo aí? Hoje aconteceu, né? A gente tem que dar tempo ao tempo. Um dia as coisas acontecem, né? Quem consiste, tem assiste, insiste, um dia. Um dia, tenha certeza que a gente chega lá. Não tem pra onde correr, não, viu? Com certeza. Obrigadão pela participação aqui, viu, Evandro? Valeu. Por nada, obrigado, meu querido. Deus te abençoe. Obrigado aí, você. Tchau, tchau. Aí o professor Evandro aqui com a gente, né? Faltou agora a participação. Agora eu vou ouvir também a professora Sheila e a professora Jássica também está ali. Ela se escondeu ali, mas ela vai ter que falar também com a gente. Boa tarde, Sheila. Boa tarde, gente. Boa tarde a todos os professores. E eu queria, em nome da PLB, ler uma mensagem, né? O professor Evandro já leu a mensagem dele, né? Já nos felicitou. E eu aqui, em nome da PLB, também gostaria de fazer esse agradecimento, né? A palavra que expressa admiração, respeito e carinho pelos professores é agradecimento. Agradecer pela paciência, pela partilha do conhecimento, pelos ensinamentos para a vida. O professor não somente ensina matérias, o professor disciplina alunos, aconselha, gerencia atividades, planeja o futuro e, principalmente, é formador de opinião. O professor faz pensar, refletir, colocar as ideias no lugar. O que seria das pessoas sem os professores, que, aliados aos pais, foram personalidades do bem? Os professores apresentam matérias que muito usaremos na vida e outras lições que estão inclusas nos livros. Assim, na construção do nosso conhecimento, os livros são os tijolos, os professores são os pedreiros e os funcionários, os ajudantes. Então, a PLB Sindicato parabeniza a todos por exercerem com responsabilidade sua profissão, contribuindo com eficiência e zelo para tornar a vida dos nossos educandos cada vez melhor. Feliz Dia do Professor, que é hoje, dia 15 de outubro, e, antecipadamente, feliz Dia do Funcionário Público, que será dia 28 de outubro. Muito bem aí, né? A homenagem, a mensagem aí, né? Professora Sheila aí, né? Para os professores nessa data de hoje e as pessoas aqui, daqui a pouquinho, né? Professora Carla vai complementar? Fique à vontade, professor. Então, Zé Carlos, assim, eu acho que, primeiro, falar da emoção, né? De ouvir as mensagens, né? Luiz Evandro entrou aí, trouxe essa mensagem tão rica. Acho que ela resume, basicamente, né? Esse sentimento, não só o sentimento, o que é ser professor realmente, né? E professora Sheila aqui traz essa outra mensagem que complementa de forma, né, a enriquecer esse reconhecimento mesmo que nós devemos ter da profissão. Se eu não fosse professor, eu provavelmente seria agricultor, né? Mas porque eu acho que são duas profissões assim que me encantam e são desafiadoras, né? Porém, acho que precisa gostar, né? Eu, por isso que eu falei assim, não é só o amor, tem que ter um conjunto, né? É gostar, é sentir amor, é entender que há várias responsabilidades ali envolvidas. E assim, Zé Carlos, eu quero trazer, só fechando algumas mensagens, trazer dois autores, inclusive, que nós estamos homenageando aqui, né, através de algumas faixas que colocamos aqui na cidade. Eu inicio aqui falando sobre Rubem Alves, né, que é um professor lá de São Paulo, né? Ele muito assim trouxe ele contribuiu com a educação e trouxe esse discurso da acessibilidade, de olhar a educação, né, não só de uma maneira técnica, mas também a partir do sentimento de outras questões que estão envolvidas. E ele diz assim, ó: ensinar é um exercício de imortalidade. De alguma forma, continuamos a viver naqueles cujos olhos aprenderam a ver o mundo pela magia da nossa palavra. O professor, assim, não morre jamais. E aí, Paulo Freire, que também
é, outro autor importantíssimo, né? Um educador, é, um teórico dentro da pedagogia, ele vai reforçar essa fala de Rubem Alves, né? Um reforçando a fala do outro, porque cronologicamente eu nem sei quem escreveu primeiro, não fiz essa pesquisa, né? Mas ele diz assim, ó, o educador se eterniza em cada ser que educa. Então a gente se eternizando mesmo na vida das pessoas, porque eu tenho meus exemplos também de professores, né, que são eternos na minha vida. É, e a gente, de alguma forma, vai deixando um pouco dessa imortalidade, né, do nosso ser. Por isso que ser professor também ter essa responsabilidade de compreender que a gente está, de alguma forma, presente na vida de muitas pessoas. E aí esse dia é extremamente importante. Sei que o tempo usa, mas a gente também tem um tempo meio apertado que hoje, né, por conta da nossa programação. E a gente vai estar fazendo aqui um sorteio, né? Alguns sorteios para os professores que são filiados à PLB Sindicato de São Felipe, filiados e filiadas, né? Tanto os professores quanto os servidores, todos os profissionais de educação, na verdade, que são filiados à PLB Sindicato de São Felipe. Então, nós já distribuímos aqui, né, uma lembrancinha para todos os filiados, foram 190 presentes, né? Assim, eles se alegraram muito com esse reconhecimento, até porque a PLB Sindicato, ela é mantida pela consignação dos filiados de São Felipe, né? São os professores filiados que sustentam a nossa atividade, o nosso exercício. Então, esse momento, quando a gente retribui com um sorteio de prêmios e também com uma lembrança para cada um dos filiados, é reconhecer o papel que eles têm na educação, que não só o professor tem, mas todos os profissionais da educação. Então, todos os filiados e filiadas são hoje reconhecidos como profissionais da educação, e isso é muito importante, porque a nova legislação brasileira passou a assim entender e assim reconhecer todos os profissionais da educação. Não só, nosso papel social, ele não se esgota só na defesa da categoria, mas também pensar na educação que possa ser de igualdade para todos. Então, a gente também tem um papel social em outras áreas. Por conta disso, estamos também, nós disponibilizamos, né, assim, alguns brindes para alguns estudantes que vão estar agora retornando à sala de aula, participando aí do processo de construção do conhecimento, para se preparando, de certa forma, para a Prova Brasil, que é a Prova Saeb, né, que vai acontecer agora em novembro e dezembro, e a gente reconhecendo que é importante também ter esse olhar pelos nossos estudantes, e vamos estar sorteando, colocando à disposição da escola um tablet, são 8 tablets, né, nós vamos colocar para as escolas, e 3 celulares, aparelhos celulares, né? Então, assim, as escolas de quinto ano, os alunos do quinto ano, eles vão estar concorrendo, cada escola que tem a turma de quinto ano, esses alunos farão a Prova Brasil, eles vão estar concorrendo a um tablet, né? São 8 no total. E as escolas de ensino fundamental 2, ao nono ano, que são 3 escolas, o Presidente Médici, Luiz Eduardo Magalhães e o Jorge Novis, um celular, inclusive de qualidade, né? Porque esses brindes, nós pensamos nesses brindes? Porque são ferramentas que vão ajudar esses estudantes a melhorar a sua dinâmica na educação, principalmente pelo que nós passamos. Então, a ausência de equipamentos, né, que permitisse um ensino. Então, quando a gente se propõe, enquanto sindicato, a fazer uma ação dessa, é pensando na qualidade do ensino, não só da defesa da categoria, porque o nosso interesse, ele não pode se esgotar apenas na defesa dos trabalhadores e trabalhadoras filiadas e filiadas, mas é muito mais do que isso, é também uma responsabilidade social. Fazer educação não é algo isolado, tem que ser parceria. Então, é isso, Zé Carlos, a gente vai proceder com Vamos para o sorteio, mas também eu tenho que trazer as mensagens depois, certo, senão certo, a minha cabeça tranquilo. Vai rolando aqui a pouco, eu estou vendo já os comentários descendo lá. Daqui a pouco vai sobrar para a JC aqui, viu? Eu comecei, eu acho que eu tinha esquecido, vou para o Nilce de novo, porque onde eu parei eu não lembro mais. Cleonilce Silva, boa tarde, JC, parabéns a todos nós professores. Temos aqui Celina Nascimento, boa tarde. Rita Gomes, boa tarde. Ivanilda Gomes, boa tarde também. Gleide Lúcia, boa tarde, parabéns para todos os colegas, em especial aí, né, aos professores aí da escola, Jorge Augusto Novis, também nos acompanhando. Quem foi mais aqui é Elizabeth Gonçalves, desejo um feliz dia aí dos professores, na presença da Pro Graça, né, diretora da escola Gisélia Neiva. Cristiane Janaína, boa tarde, né, ela traz aqui feliz dia dos professores e professoras.
Temos aqui a participação também de Gilene Jesus. Boa tarde. Celina Nascimento, ela traz a feliz dia dos professores. Professoras, parabéns. Cristiane Janaína, feliz dia dos professores. Um carinho especial aí às professoras da Escola Municipal José Guedes e às professoras da Escola Municipal Luiz Eduardo Magalhães. Temos aqui também Ivanilda Gomes. Cadê aqui? Parabéns a todas as professoras e à direção da Escola José Guedes. Temos aqui também, continuando com a nossa participação, o pessoal estava botando já um bocado de coraçãozinho aqui. Quem foi que botou aqui? Cristiane de Janaína. Elizabeth Gonçalves, né? Quero agradecer aos componentes da PLD, né? Na pessoa de Zé Carlos, pelas lembrancinhas que nos foi dada aí, né? Obrigada. Celina Conceição também parabenizando. Jaciene Azevedo também parabenizando aqui a todos. Parabéns para todos nós. Cláudia Souza, né? Boa tarde. Professor Silvio Ricardo, boa tarde, né? Parabéns aí a todos professores por esta data. Temos aqui também a participação, cadê aqui, Joel, foi na hora que o deputado estava falando aqui, ele acabou trouxe um contexto político, então eu não vou entrar nesse método agora, viu, Joel, porque eu estou agora parabenizando os professores. Viu? Um abraço aí para Joelso, está aqui Souza também participando com a gente. Temos aqui também Joyce Azevedo, né? Parabéns aí aos professores, em especial Jaque, né? Ele botou aqui Jaque. Botou Jaque aqui, né? Jaque, então, pronto, tá valendo aqui. É isso, meu, tá aqui na frente, Jaque na frente. Então, um abraço aí pra Joia que participando com a gente também. Elizabeth Gonçalves, boa tarde. Jaciene Azevedo, né? Obrigado aí, né? A irmã Joyce. Silvio Ricardo, um abraço aí, professor Zé Carlos, professora Sheila, Jaciene, Rosane e quem, né? A extensiva aí aos demais professores do nosso município. Gleide Lúcia, obrigada, PLB, pelas lembrancinhas aí. Amei minha Havaiana. A minha Havaiana colocou aqui também a participação dela. Josenilde Cerqueira, né? Boa tarde. Vou ganhar brindes desses, kkk, que eu estou aí na torcida. Jaciene Azevedo, obrigado a todos aí pelas felicitações. Parabéns aí pelo nosso dia. Elizabeth Gonçalves, ok, colega. Estou narrando os fatos que aconteceu aqui, viu? Deus está aí no comando sempre. Quem foi aqui? Raimunda Nascimento, boa tarde. Cristiane aqui, de volta a falar novamente. Feliz dia dos professores aos nossos representantes top da PLB. Agradecemos aí por todo o carinho, atenção, dedicação durante todos estes anos, né? Sabemos que estamos aí e somos, né, bem representados por vocês. Aldair José de Oliveira Caldas, muito obrigado à equipe aí, gestora do nosso núcleo, pelo trabalho aí desenvolvido. Obrigado pelas lembranças deste ano. Raimunda Nascimento, feliz dia dos professores. Para todos nós, que Deus nos abençoe. Elizabeth Lima, boa tarde, JC, ouvintes, colegas, professores. Que Deus continue nos abençoando e protegendo. Josenilde Cerqueira. Muito bem, Zé Carlos, o amor faz parte, né? Mas a valorização profissional é muito importante. Traz aqui o seu ponto de vista e o questionamento também. Cristiane, parabenizando. Eliane Oliveira, boa tarde, feliz dia dos professores aí, em especial aos professores aí da escola Dr. Jorge Augusto Novis. Deusa Mascarenha, boa tarde, feliz dia dos professores para todos nós que somos aí guerreiros. Selenice Nunes, Deus abençoe a todos os professores. Fábio Campos, boa tarde, parabéns aí, né? Para todos nós, que Deus continue nos abençoando poderosamente, hoje e eternamente. Temos aqui Rita Gomes, dando aí amém. Raimunda Nascimento, obrigado aí pela lembrança. Pessoal, gostou da lembrança, todo mundo aí parabenizando, né? Cristiane aí, um feliz dia dos professores para minha mãe, Maria Guedes, que além de ter sido aí, né, uma excelente professora, né, é uma excelente mãe. Eduarda Santos, assim vou chorar. Cadê aqui? Josenilde Cerqueira, que mensagem linda, professor, gratidão. Elizabeth Gonçalves, parabéns a todos nós, professor Evandro também. Cadê aqui? Vamos aqui pulando aqui. Manuel, né, boa tarde, parabéns a todos os profissionais da educação de nossa cidade. Os professores constituem, né, um importante agente de transformação social, econômica e política.
EDOF, né? Parabéns aí para todos os professores, parabéns a Zé Carlos, em especial a... Professor Zé Carlos, você é especial e muito querido por todos. Obrigado. Cíntia Carianha, né? Feliz aí dia dos professores. Selenice Nunes, que quero parabenizar aí, né, a todos os professores, em especial aí aos professores da Escola Municipal Dr. Renato Medrado. Antônio Almeida, feliz dia dos professores e a todos que se dedicam aí, né, com amor. Angelita Brito, parabéns aí para todos os professores. Eu acho que eu consegui dar conta do recado aqui, né? Mas aí, vamos chegar na mensagem. Vamos agora para o sorteio, depois a gente volta aqui a revisar. Também tem um WhatsApp ainda, que eu não fui no WhatsApp, só no chat. Qual é o nome de minha filha aí, Camille? Camille, Camille, tá aí também? Aí, fala embaixo, Joyce Azevedo, último. Ah, Joyce Azevedo aí, né? Camille, manda beijo aí, né? Um feliz dia dos professores para a Jaciene, que é, né? A mãe dela, oh meu Deus do céu. Não vai falar, ele não vai dar boa tarde pro povo, não. Vai ficar, ah, meu Deus, se aproxime. Boa tarde, queridos companheiros e companheiras, professores, professoras, filiados à PLB, que também não são professores, mas ajudam e colaboram muito na educação, na nossa educação e no futuro de nossas crianças. Eu quero desejar um feliz dia do professor para todos nós. E que Deus sempre cubra de bênçãos todas as nossas ações diante de nossas crianças. E eu quero mandar um beijo para minha mãe, que está em casa, aproveitando, né, falando que não é televisão, os artistas, né? Quero mandar um beijo para minha mãe, para minha filha Camille. Camille, mamãe te ama, viu? Beijo, tchau, como você fala. Gente, eu não estava falando muito porque eu estava ali, ó. Só sacudindo o vaso, ó. Esse pra vaso ver. Transparente que está aqui dentro, o nome de todos os filiados, para ver quem ganha nossos brindes, certo? E que todos tenham uma boa sorte, que dessa vez, esse ano, né, que eu tenha sorte de ganhar um brinde, né? Pelo menos isso, né, JC? JC, quem vai tirar, por favor, os nomes, vai ser JC que vai pegar, vai falar o nome, e nós vamos falar aqui a ordem. Quem foi o sortudo que levou aí o prêmio, isso, né? O primeiro prêmio vai ser um Vale Gás. O segundo prêmio, uma batedeira. O terceiro prêmio, um grill, né? Uma sanduicheira. O quarto prêmio, um faqueiro. O quinto prêmio, outro Vale Gás. O sexto prêmio, outro faqueiro. O sétimo prêmio, outro faqueiro. O oitavo prêmio, outra batedeira. O nono prêmio, outro grill, uma sanduicheira. E o último prêmio, um Vale Gás. Eu, particularmente, quero ganhar o Vale Gás, porque, gente, o gás está muito caro. Difícil. Tomara que eu consiga ganhar o Vale Gás. Boa sorte para todos nós. Vamos aí, ganhar esse sorteio. Antes, temos aqui a participação de Amacil também, que o professor mandou um áudio aqui. Vamos ouvir. Boa tarde, Amar. Grande, grande JC, meu amigo estourado. Boa tarde, JC. E ouvinte sair do programa JC Repórter. Estou aqui ouvindo a programação, hein? Parabéns a todos os professores da Bahia, do Brasil e do mundo. Parabéns a todos os professores. E os professores também que estão aí ouvindo a programação do nosso amigo JC. Lembrando também, JC, que amanhã teremos um encontro marcado a partir das 9 da manhã com o programa Fuzuê Total, hein? Muito agito, prêmios. Pareceu mexer famosos, aqui, não foi? Blocos de alôs, interatividade e a participação do ouvinte através do 988-27-2881. Tá bom, estourado? Tô aqui tomando uma gelosa e ouvindo o seu programa, tá certo? Aquele tá, abraço. Agora tá vendo aí, quando o Marinaldo fala aqui, eu penso que ainda é conversa de Marinaldo, mas agora você confirma que você tá tomando, mas hoje, aí fica difícil, viu seu Jamacil? São 13 horas e 39 minutos, 13h39, vamos com mais um aqui para poder entrar no sorteio, mais uma participação, é Juliana do Bairro Mariano. Boa tarde, Juliana. Boa tarde, JC, eu quero te ajudar as pessoas professoras. Boa tarde, JC. Vamos lá. Eu quero apresentar, né, as professoras. Feliz dia das professoras para todas as professoras do mundo. E eita. Pra minha avó também. Beijão, um abraço. É Juninho lá do Bairro Mariana, filho de Juliana. Acho que é Juninho que mandou esse áudio aqui, né? Alô, Juninho, um abração para você aí, tá acompanhando também nossa programação, interagindo com a gente também aqui, né? Temos aqui algumas participações. Daqui a pouco eu vou para a participação do WhatsApp aqui. Eita, Jesus. Calma aí, gente. Calma aí, porque aí vai ficar aí complicado. Vamos aqui para o WhatsApp. Vamos mais uma participação. Boa tarde, JC. Ô, JC.
Eu gostaria de fazer uma reclamação. Porque a gente aqui do Caboclo não é só Caboclo, não. É Caboclo, acho que é Boa Vista, Cruzeiro, Patiobinha, Mutum. A gente já está, vai fazer 8 dias amanhã que nós estamos sem água. Porque a caixa d'água aqui, da Água para Todos, aqui do Caboclo, a caixa explodiu. E nós estamos sem água, JC. Com esse tempo de verão que tá, como é que a gente vai ficar sem água? Já vai fazer 8 dias e eu não vi ninguém se manifestar, não vi ninguém dizer nada, não vi ninguém fazer nada. A caixa tá lá em cima do tanque lá, apocada, lá lascada. A metade dos pedaços no chão e a metade dos pedaços em cima do tanque. Aí tá todo mundo sem água, as famílias, nós tudo sem água. As pessoas idosas que precisam tomar um banho, não é isso? Que usa a fralda, precisa tomar 2 banhos por dia, até 3, criança pequena e tudo. Tá muito com esse tempo de verão, tempo de calor, a gente necessita de tomar banho. Não precisa, a gente necessita de tomar um banho e sem água. Tá difícil, viu? Porque muita gente não tem mais cisterna. A cisterna já acabou, então anda longe para a casa de vizinho pedir um balde de água. Eu mesmo sou uma pessoa que eu não posso não posso nem ir na fonte pegar um balde de água, nem posso ir na casa de vizinho, JC. Porque, JC, eu tô com 3 hérnias de disco na coluna, tô com lesão na coluna, com desvio na coluna. E a minha perna também, deu derrame no osso. Deu derrame no osso, deu astrose. E outros problemas mais. Então, não tenho condições de estar carregando água. Além de não ter condições, né? Não tenho nem condições de pagar uma pessoa para botar água para mim, porque eu não sou aposentada, vivo do Bolsa Família. É difícil. Aí eu tô falando com você, para você falar aí na rádio, para o prefeito Chocinha ter pena e misericórdia de nós, providenciar logo essa, uma caixa a botar lá para poder encher de água para a gente ter a nossa aguinha, né? Para a gente se cuidar, né? Porque a gente sem água não é nada, né, Jotacir? E muito obrigado aí por eu ocupar o seu tempo, né? Muito obrigado aí. E um abraço aí para o rapaz de casa que está aí. Deus abençoe todos vocês. Se ele puder dar uma ajuda a nós, nós dar um empurrãozinho, esse Celso, eu agradeço. Eita, olha aí. Pronto, aí vamos aqui com a participação da nossa amiga Gracilo Caboclo aí, fazendo a cobrança em relação aí à questão do água para todos, passando realmente aí essa necessidade. Aqui o registro da reclamação dela. Bom, agora vamos aqui dar início ao sorteio. Daqui a pouco eu vou estar pro WhatsApp, também tem muitas mensagens aqui, o chat do YouTube não para, né? Daqui a pouco a gente volta lá, a gente ficou, parei. Mas agora vamos aí pro sorteio. Ô, Coy, segura o sistema aí, Coy, que daqui a pouco a gente libera a participação também. E agora a gente vai aqui partir pro sorteio, ver quem vai ser aí o sortudo. E para que tá pelo chat aí, tá todo mundo ansioso, querendo aí, né? Saber quem é que vai levar os prêmios. Já quer levar o Vale Gás, né? O Vale Gás aí, né? Vamos ver quem é que vai levar aí, né? Os prêmios esse ano aqui. Por favor. Vamos lá. E aqui já tá saindo, fala o nome aí do primeiro. Eita, o Vale Gás. Vamos lá, primeiro Vale Gás. É um só. Vamos lá. Quem é o nome? Quem é aqui? Olha só, menino. Parece que eu conheço quem é essa aqui, viu? Janete Pereira Queiroz dos Santos. Olha! Opa, Janete, lá no Sapezinho. Sapezinho, esse é o meu gosto? Alô, professora Janete, ela tá acompanhando pelo chat aí, viu? Levou o Vale Gás, professora Janete, viu? Eita, Cris, vamos aí com mais participações. Pessoal, aqui, vamos dar um seu comentário também aí, nos acompanha, interagindo com a gente. São 13h44, trazendo aí mais uma participação, mais um. Será que você vai sair com alguma coisa aqui só tudo para mulher esse ano, professor Zacato? Você sabe. Olha, mais uma mulher também. Eita. Aqui é a maioria de mulher na rede. Bárbara Santos Silva Ferreira. Bárbara ganhou uma batedeira. Batedeira aí, né? Bárbara. Bárbara Patobina? É Bárbara. Bárbara de quê? Santos Silva Ferreira. Santos Silva Ferreira. Ganhou a batedeira. Vamos aí, né, para mais um sortudo, uma sortuda aqui. Vamos ver quem vai levar mais um prêmio aqui. Agora qual é o prêmio? Bota mais perto, Leila. Um grilo. Uma sanduicheira.
Agora, é, olha. Homem agora, viu? Ah. Agora aqui, José Raimundo olha. Santos. Ah, José Raimundo. É, tá vendo aí? José Raimundo. José Raimundo. Você levou aí, né? Não, não, é lá do, Vila Caraípe. Vila Caraípe, tá vendo aí? Vila Caraípe, dois professores já. Jorge Novis e a região lá de cima, né? Cheira. Vamos aí, você agora vai. Sanduíche agora, né? Quentinho, quentinho da Silva. Faqueiro, quarto prêmio. Faqueiro. Essa aqui também eu conheço, eu acho que eu conheço quem é, não sei se estou lembrando. Sandra de Sales Gonçalves dos Santos. Sandra de Sales Gonçalves dos Santos é lá do. É... De onde é, meu Deus? Do Gruterrão, né? Sandra de Sales. Sandra de Sales. Eu acho que não, velho. Vamos aqui, cadê o pessoal que tá chegando aqui? Tá reclamando, Chile, que vai mexer esse negócio direito aí. É, Elizabeth Gonçalves. Mexe, Chile, esse negócio direito aí, gente. Ah. Eita, Jesus. Vamos aqui. Deixa eu pegar a mão cá do meio agora. Isso. Pronto. É a sua mão que é pequena. Acho que é a minha mão. Olha o tamanho da mão. Deixa eu ficar mais próximo aqui. Ficou aí. Mais próximo aqui. Pronto, tá. Mexe, José. Adivinha quem foi que levou agora aqui? Qual o prêmio? É, agora é o quê? O Vale Gás, o quinto prêmio. Um Vale Gás. Sabe quem levou esse Vale Gás? Quem foi? Eu acho que é ela, viu? Pelo nome aqui, eu acho que é ela, né? A mãe do secretário. Helenice Nunes Lima. É! A mãe do secretário. É brincadeira? Helenice Nunes. Ela mesma. Helenice. Pô, levou o Vale Gás aí, viu? Agora, qual o prêmio agora? O sexto prêmio é um faqueiro. Um faqueiro. Vamos agora, sabe quem foi que levou aqui? Rita de Cássia. Rita de Cássia. Araújo Oliveira. Pronto, professor. Mais um prêmio aí. Mais um prêmio chegando aí. Sétimo prêmio, um faqueiro. Um faqueiro. Por enquanto só foi sair um homem, né? Zé Carlos está querendo pegar vários. Rita de Cássia, do Núcleo Santo Antônio. Eita, Jesus. Núcleo agora. Antônio, essa daqui também eu conheço. Família Aleixo, né? Alessandra Souza Aleixo. Alessandra aí levando também. Um faqueiro aí, né? Eita, Jesus. São pontualmente 12 horas e 47 minutos. Oitavo prêmio, uma batedeira. Vamos lá, professor. Eita, fazer bolo tantas horas. A batedeira agora. Puxa, ainda é. Tá tudo grudado. Não, uma. Aí fica difícil. Só. Rapaz, só sai. Só foi uma por enquanto. Só foi. Brincadeira. Noberta. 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 Então aí mais uma aqui. Noberta. Lá, Noberta, eu vou comer bolo aí com a cara dessa. Olha, no dia que for também me convida, viu? Certo, já tá assim. O grill agora. Tá vendo? Já tem o grill, ainda falta, já foram 8 prêmios. Agora o que é o grill? Já faltam 2. Só faltam esse, mais um. Esse também, mas que eu conheço, viu? Agora tá com o homem também, viu? Vai ganhar o grill. Eita, Jesus, vamos lá. Reginaldo Oliveira de Jesus. Reginaldo. Eita, a gente vai lá comer sanduíche de Reginaldo. Fala lá pro os homens ganharam. O último vale ganhar, não é possível que não vai pegar de novo. Não, você não vai sorte, já. Eu vou até fechar o olho agora, viu? Os homens ganharam a sanduicheira. Mais importante é que... Pronto, foi um lá dentro. Cadê? As pessoas ganharam. Poderia ser o meu nome. Eu não tenho sorte pra esses negócios. Não. Ah, não. O próximo ano a gente ganha, Sheira. Olha só, o sobrenome termina com Santos. Vem aí, e Santos. Então não, pô, Raimundo, Santos então. E Santos. Raimunda. Raimunda Santos. Santos e Santos. Do Ovidio Andrade. Mas é prima mesmo, tu considera ser prima. Lá do Ovidio Andrade. Vale Gás, Raimunda. Aqui, ó. C dos Santos e Santos. Raimunda, C dos Santos. Do Ovidio Andrade. Do Andrade. C dos Santos e Santos. Pronto. Vamos agora, já está tudo notadinho direitinho. Vamos lá para a revisão aí, né? Com os sortudos aí que estão nos acompanhando pelo YouTube, né? Ver quem foi que levou aí os prêmios. Pode. Vamos lá, professora Jace, pode fazer. Bom, primeiro prêmio, Vale Gás, a professora Janete Pereira. O segundo prêmio, uma batedeira, professora Bárbara Santos. Terceiro prêmio, um grill, uma sanduicheira, professor José Raimundo. Quarto prêmio, um faqueiro, professora Sandra de Sales. Quinto prêmio, um Vale Gás, professora Helenice Nunes. Sexto prêmio, um faqueiro, professora Rita de Cássia Araújo Oliveira.
Sétimo prêmio, um faqueiro, Alessandra Aleixo. Oitavo prêmio, uma batedeira, professora Noberta. O nono prêmio, uma sanduicheira, professor Reginaldo Oliveira. Décimo prêmio e último, um Vale Gás, professora Raimunda dos Santos e Santos. Boa sorte para todos, que, né, parabéns para os premiados e para mim, né, a próxima vez, né, o ano que vem, nós, né. Deus nos permitir, estaremos aqui só de novo. Estaremos sim, em nome de Jesus. Temos aqui algumas participações pelo chat, Giovana Azevedo, feliz dia aos professores, especialmente. É, para a tia Jaci, né, que obrigada, é uma professora linda. Excepcional, e botou um bocado de coração. Obrigada. Aqui, também temos aqui mais uma participação, o Jussi Thelma Gonçalves. Parabéns a todos aí, os professores, em especial a equipe aí da Escola José Guedes, ao grande mestre aí, Silvio Ricardo, e aos integrantes da PLB, sindicato que coloca a gente aí, ela botou aqui, né, que cola com a gente sempre. Um abraço aí. Temos aqui também quem foi, Elizabeth, parabéns aí, equipe da PLB, vocês são aí excelentes profissionais. Cristiane de Anaína, parabéns aí, né, eterno professor Silvio Ricardo, que Deus continue iluminando e abençoando a sua linda jornada. Elizabeth, obrigado. Aqui, no final já foi para a Sheila mexer ali no vaso ali, mas deu tudo certo. Tá bom, tudo foi resolvido. Só nos resta aí, né? Ganhar, próximo ano. É, tem aí, mais aí no próximo ano, com fé em Deus aí, né? A gente está aqui para sortear. Só nos resta agora, né, agradecer quem estava aí nos acompanhando, né, através do nosso chat, deu sua contribuição, também aqui pelo WhatsApp, não deu, não deu tempo de trazer as falas de todo mundo, né? Mas ficamos gratos aí pela participação de cada um de vocês que pôde aí contribuir conosco aqui na tarde de hoje. Mas agradecer, começar aqui, né, professora Sheila, tô sua mensagem também, e o microfone sempre à disposição, né? Ficou algo também que recordou depois, queria trazer para esse momento, fique à vontade também, professora. É só agradecimento mesmo, né? Temos que agradecer muito a Deus por nossa profissão, né? E feliz dia do professor. As mensagens já foram todas ditas, né? E aí, é só isso. Vamos ver com a professora, Jássica também aqui com a gente. Ela se escondeu, mas tem que falar, né? Eu gosto muito de falar no microfone. Mas eu gostaria realmente, né, mais uma vez, agradecer a todos pelo compromisso, pela educação, por também pela confiança e o respeito que tem por nós aqui da diretoria da PLB, que isso também é muito importante, certo? É a dedicação que vocês têm ao trabalho de vocês. Vocês reconhecem também nosso papel enquanto diretores, né? E nos ajudam quando a gente precisa, colaboram também. Então, eu quero agradecer também essa parceria entre os filiados com a diretoria do sindicato. Gente, eu tinha esquecido de mandar um beijo pro meu marido. Daqui a pouco ele vai dizer aí, ó, não mandou beijo para mim. Então, marido, beijo para você, viu, Antônio, que está trabalhando, Antônio Pedreiro. E, tchau, e o rádio gente. Ligado e lá. E tomara que no próximo ano eu ganhe um prêmio, né? Nós ganhamos. É, aqui também ficou algumas pessoas. Na próxima, quem foi que falou aqui? Josenilde Cerqueira. Na próxima é a vez, né? Eu ganho esse prêmio. Tá, valeu aí, né? Professor Zé Carlos, mais uma vez, obrigado pela participação também, né? E por partilhar com a gente esse momento aqui, né? E poder, né, a gente ouvir também, né, por parte dos nossos ouvintes, a experiência, né? E a importância que tem vocês na vida de cada um de nós, né, nesse sentido. Então, hoje é mais do que merecido ter essa data aí, a gente comemorar um pouco esse momento com vocês aqui. Olha, Carlos, assim, realmente é um momento. A gente se emociona, a gente fica, né, tendo. Ouvir tantas coisas boas. A gente também tentou, de certa forma, na nossa homenagem, passar esse reconhecimento que a gente realmente, de fato, percebe, né? Para essa categoria, para os profissionais da educação de modo geral, e nesta data especialmente para as professoras e professores, diante de um contexto tão desafiador. É uma profissão desafiadora, Zé Carlos, a gente sabe que sim. Às vezes quem está de fora pode até, às vezes, ter um olhar até diferente, né? Mas são muitos desafios no dia a dia. Eu costumo sempre dizer assim, uma coisa é você cuidar de um filho, né? E outra coisa é você estar no dia a dia com vários filhos, né? Com várias um contexto heterogêneo, né? Você tem pessoas, crianças, adolescentes, com comportamentos diferenciados, a gente precisa estar ali nesse jogo de cintura muito grande. E não é à toa que nós temos, de certa forma, uma relação à aposentadoria especial, porque há um desgaste muito grande. A gente sabe que o desgaste não é só físico, mas ele é mental também. E esse desgaste físico, às vezes, e o mental, tanto prejudica, né, os profissionais da educação, que, assim,
é uma categoria que é muito acometida por questões, né, por problemas na coluna, na cervical. Então, acho que não tem um professor, eu não conheço, quase todos têm problema na cervical, porque a atenção vem muito para aqui. Então, o tempo todo a gente precisa estar controlando. Né, por mais que a gente entenda o contexto, a nossa responsabilidade, mas não deixa de a gente estar, às vezes, recebendo uma carga emocional muito grande, de muito desafio, né? No dia a dia, mas a gente também reconhece o carinho de tantos estudantes, tantas pessoas, e isso é que nos fortalece, que dá um gás importante para a gente seguir a caminhada, porque em muitos momentos, às vezes, a gente pensa em parar, mas a gente logo pensa que não só o trabalho, né, porque a gente, é uma subsistência também, a forma de a gente, é um trabalho, a gente não vive só, como disse, costumo dizer, a gente não está na sala de aula apenas por não é um trabalho voluntário, é um trabalho que é remunerado, mas para estar nessa profissão é preciso ter vontade, ter vocação. Assim como em outras profissões, a gente precisa fazer com carinho, com gosto, saber que qualquer trabalho ele é digno, mas assim, uns com mais dificuldade, outros menos dificuldade, e a gente vai tocando aí o barco, levando adiante, procurando acertar, né, sempre. Claro que às vezes erramos, mas faz parte do, né, da nossa, enquanto ser humano. E agradecer o apoio, agradecer, né, o carinho, e ansiosos aí por que nossa valorização ela seja repensada, né? Estamos aí assim com certa uma estagnação na questão salarial, que a gente tem, né, passado aí por algumas dificuldades, e a gente e também o respeito, a gente precisa, nossa categoria precisa ser respeitada, porque quando o profissional não é respeitado, evidentemente ele vai estar estimulado, e inclusive os nossos estudantes vão ter um olhar muito diferente. E eu, para finalizar, eu sempre digo assim, ó, principalmente a escola pública, ela já foi um espaço muito mais valorizado pelo viés do profissional, porque quando a elite estava na escola pública, o professor tinha um reconhecimento, né? E isso é fato. Hoje que a escola pública ela atende aos filhos de trabalhadores, então o que acontece? A elite não valoriza o profissional tanto quanto deveria, né? Eu não falo isso de forma geral, mas assim, não generalizando, mas é o que percebe na maioria, né, dos casos. Mas estamos aqui firmes e fortes, conscientes de nossa responsabilidade, do nosso papel, e querendo fazer o melhor, estudando sempre. Professor é um eterno estudante. A gente estuda cotidianamente, porque para dar aula a gente precisa estar se preparando sempre. Então, muito obrigado. Obrigado a você, Zé Carlos, pelo carinho, pela colaboração. A gente sabe como você se dedica, né? Um profissional, assim, que eu sou orgulhoso também. Sabe, Zé Carlos, você é professor também, né? Então, parabéns também a você. Você é locutor, radialista, né? Tu é jornalista, você é tudo. Você é o cara que tenta fazer o máximo possível, mas a gente está aqui firme e forte, sempre buscando levar informação para as pessoas. Então, muito obrigado, nosso muito obrigado a todos e todas vocês que nos acompanharam, que nos acompanham. Manda buscar o prêmio terça-feira. Isso, Zé Carlos. Na terça-feira, terça-feira à tarde, ou pela manhã já, se eu posso estar a partir das 9 horas. Pronto. Né? Na PLB. E o advogado que nos dá assessoria, ele vai estar aqui à tarde na PLB também, dia 26. Não, 26. Ah, é, 26. Não dá para ser agora não, mas na terça-feira vamos estar entregando os prêmios, e qualquer coisa é só entrar em contato, estamos à disposição. É a participação, né? Nosso professor Zé Carlos, professora Jássica, também professora Sheila aqui na tarde, hoje apresentando aí a PLB, nessa data importante aqui, né? Dia 15 de outubro, dia dos professores. Então a gente fica feliz. Pode ficar à vontade, professor. Eu era para fazer um pedido, mas não deu tempo. Era para colocar aquela música de homenagem aos professores, Guarda de Anjo, de Leci Brandão, só que me esqueci de falar. Mas eu vou pedir para o Matheus Gonçalves trocar aqui na sequência a programação em homenagem aos professores, né? Porque a gente vai entrar já com a programação aqui de Matheus, já que vai entrar o apoio cultural. Mas na programação dele eu vou pedir para ele tocar aqui, né? Em memória a esse momento aqui, né? E trazer essa recordação para os profissionais da educação. São 13 horas e 59 minutos e 30 segundos. Vem na sequência o Tarde Interativo com o Matheus Gonçalves, trazendo muito som, muita música legal sobre a programação dinâmica. E nós prometemos assim voltar na próxima segunda-feira, se o nosso Deus nos permitir, com mais edição do JC Repórter Conexão com o Povo. Eu já fui. JC Repórter Conexão.